geotécnicos, sejam muito bem-vindos. No vídeo de hoje, trazemos a vocês uma entrevista com o excepcional professor Paulo Teixeira da Cruz. Geotécnico especialista da área de barragens, ele formou-se em engenharia em 1957, é mestre pelo MIT e doutor pela Escola Politécnica da USP. Para celebrar a marcante obra e carreira do professor Cruz, o canal Geotecnia Brasil tem a honra de trazer a vocês essa grande entrevista. Olha, eu me vejo como alguém que tentou, através de aulas, de trabalho, de consultoria, entendeu? Colocar uma postura dentro do projeto barragem. O que propriamente estava fazer propaganda, consultoria, era uma questão de uma atitude, né, dentro do projeto. E reconhecendo que cada caso é um caso. A gente não tem, sabe, não existe barragem em série, você não pode copiar uma da outra. Cada uma delas pode ser muito parecida com a próxima, mas ela tem algumas peculiaridades próximas. Antes de aprender a calcular mil coisas, ver onde é que estão os problemas, onde é que são os possíveis problemas, né? Identificar, porque quando a gente faz uma barragem, você está preocupado com um acidente ou uma ruptura, com a segurança da barragem. E a segurança da barragem não se traduz por um coeficiente de segurança. Ele se traduz pelo comportamento geral da barragem, né? Então é muito importante que as pessoas estudem os acidentes que ocorreram nas barragens. Tem inúmeras causas de acidentes, né? Causas que não foram devidamente identificadas nas investigações de fundação, nos projetos de drenagem interna e na concepção do negócio. Por isso que eu volto ao velho Casagrande, né? Que ele dizia, você pega uma barragem, você tem que olhar para ela como um todo, né? E olhar para as fundações e para a percolação. Outra coisa que é muito comum, você faz uma barragem aqui assim, a água passa por aqui, que é a ombreira. A ombreira vira a barragem. No momento que você faz uma barragem, as ombreiras viram barragens. Então essas ombreiras têm que ser consideradas, têm que ser analisadas, têm que ser avaliadas. Eu tenho que olhar isso com objetivamente. Nessa pergunta eu fiquei olhando para ela aqui horas, pensando qual seria essa barragem, né? Eu poderia citar dois casos, Tucuruí e Itaipu, mas foram barragens extremamente estudadas e analisadas. Então, tá bom, você teve um problema complexo, você teve barragens grandes, problemas, mas que tinha recursos para estudar, entendeu? Mas eu estive envolvido com uma barragem no Nordeste, que a água passou pelas ombreiras, e a ombreira vem e arenito. O arenito depende muito da resistência do arenito. Então você tem um arenito C1, C2, C4, C5. O C4, C5 é aquele arenito que você pega assim, e com a mão você vai soltando, ele vai virando areia, entendeu? Né? Então a gente teve uma grande percolação pelas ombreiras da barragem. E naquele caso, as injeções de ombreiras que foram tentadas, a água estava passando, você fazia, você jogava a calda, a água passava, ia embora, entendeu? Já tinha uma passagem livre, você jogava a calda ali embora. O que, que nós tivemos? Tivemos que fazer uma barragem, uma injeção montante com betume, com asfalto, né? Porque o asfalto ele é grosso, então você joga ali, ele fica meio, ele não sai, né? Uma injeção montante de proteção da injeção de fato. Você interrompendo o fluxo, você podia injetar as pedras, né? É, mas foi uma lição interessante, sabe? Os arenitos são sempre um negócio que tem que olhar assim com é. E o C5 e o C4, conviva com eles, mas trate deles. Pois é, as referências foram essas, né? O Vitor de Mello, uma figura importante, foi, eu acho que quem, assim como professor, era um vibrador constante sobre o negócio, que interessava. Depois eu fui trabalhar com ele em geotécnica, não sei o que mais. E depois o Casagrande, nessa questão da postura dele, na parte de percolação, basicamente. Ele é um homem de estudo de fluxo, né? E é uma coisa importante.
Mas foram as duas pessoas, duas referências básicas assim, de influência, né? Assim, de formação, etc. Eu já tinha falado disso antes, né? Que a minha experiência do mestrado é trabalhar 10, 12 horas por dia, que é quanto o MIT cobra de você. Você fazer um mestrado humano, eu não estava acostumado com essa carga de trabalho, mas enfim, sabe, antes de você começar um curso, ele já te dá uns 20 problemas que você vai ver. É um exercício, mas no fundo eu cheguei à conclusão que, sabe, é fazendo o que você aprende. Porque eu estava tempo integral no MIT, você ia para lá de manhã, voltava de noite, tinha uma sala para mim lá, né? Foi o Casagrande, o Arthur Casagrande, que não é americano, mas ele saiu da Europa, na crise europeia, depois da guerra, e foi para os Estados Unidos. Os Estados Unidos teve uma coisa muito inteligente. Eles absorveram muitas cabeças, né, europeias, saindo da guerra. Os americanos deram sala, casa, comida, laboratório, não sei o que. Digo, agora você vai trabalhar para nós. O próprio Terzaghi, entendeu? O Terzaghi, o pessoal de Harvard queria o Terzaghi lá de qualquer jeito. Senão, vem aqui dar aula. Eu, por acaso, assisti uma conferência do Terzaghi. Ah, era sobre fundações, não sei o que. O Terzaghi era uma figura assim. Mas o contato foi assim, limitado a uma conferência, né? Mas ele era um cara assim muito positivo, sabe? Muito meio autoritário até, com as suas posições, né? O pessoal na Europa estava ali meio, né, assim, depois da guerra, né? Os americanos foram muito sábios nesse aspecto, né? Muito práticos, né? Sabe? Trazer gente competente para trabalhar para nós aqui. Quando eu comecei, as opções eram fundações e barragens, né? Mas eu acabei indo para as barragens. Mas, como eu disse, eu fui um cara que tive sorte. As barragens estavam sendo feitas, projetadas, eu tinha dinheiro, eu tinha recursos, né? Hoje as coisas estão mais difíceis, né? Tem a parte da geologia aplicada, né? Que é um campo que eu acho que é extremamente importante, porque, afinal, você faz barragem em cima de uma ombreira, de um lateral, sabe? Então, a evolução dessa área da geologia, aliás, tem um pequeno livro aqui que eu ganhei do Martorelli, né? É um dos maiores livros que eu já vi na vida, tem 900 páginas, entendeu? Quer dizer, é uma loucura isso. A geologia do Brasil é que está aí, não sei se tem mais alguma coisa para escrever sobre isso, mas mas essa parte de você usar conceitos geológicos para analisar fundações de barragem, certa coisa, eu acho muito importante, porque a coisa pega por aí. Mas é como eu disse, eu quando dou as minhas aulas de barragem, eu falo, olha, vamos calcular a estabilidade da água. O primeiro círculo que vocês vão colocar, vocês vão fazer a mão. Não, para saber o que é força atuante, força resistente, etc. Entendeu? Na hora que vocês entenderem o que vocês estão calculando, vocês podem usar os cálculos todos. Mas eu acho que essa é porque hoje você vem num programa e a pessoa não sabe direito o que está embutido lá dentro. Eu acho que esse é um ponto básico. Né? A gente tem recursos muito maiores que se dispõe antes para calcular umas certas coisas, mas eu não vejo necessariamente que as pessoas saibam o que elas estão fazendo, o que eles estão calculando, o que eles estão, sabe, onde é que o problema existe. Não é só isso que eu cobro das pessoas. Eu digo, olha, vamos fazer um cálculo disso, mas recalques a gente calculava lá, né? Aquela coisa da barragem, calculava, não sei o quê, né? Sai de adensamento, aquela coisa toda, né? São inputs que seriam necessários. Eu acho que essa coisa dos cálculos, eles estão hoje ocupando um espaço confundido com o projeto. Quer dizer, sabe, o projeto é uma concepção. O cálculo é uma verificação do que você fez. Você concebeu uma coisa do certo jeito, agora usa o cálculo para fazer isso, né? Na hora que nós temos um conceito,
faça, vamos dar números para isso. Agora, na parte de percolação, o negócio não é tão, não está tão bem desenvolvido, porque é preciso conhecer muito bem a natureza do fluxo, como é que a coisa acontece, entendeu? E então os métodos numéricos, eu não acho que eles deem uma resposta assim tão clara na situação. Reconheço o valor desses métodos, mas eu diria que não vamos confundir métodos com projetos, com conceitos. Eu acho que o importante hoje é identificar que áreas a geotecnia no Brasil tem uma atividade. Entendeu? No meu tempo, eu tive a sorte de ter as barragens. Teve o pessoal que foi para as fundações. É importante que você se dedique a uma área que tem atividades, não é? Era mais uma questão de enfatizar essa questão do enfoque, da necessidade de ter uma certa seriedade, etc.